embaixadores de Cabo Verde que acompanham o senhor ministro, os embaixadores aqui presentes, o senhor presidente da Câmara Municipal de Bissau, as distintas autoridades aqui presentes e todas as convidadas e convidados, cabo-verdianas e cabo-verdianos ou guineenses, amigas e amigos de Cabo Verde. Na verdade, acabamos de comemorar os 48 anos da nossa independência. Essa luta pela independência foi uma luta comum, não só da Guiné e de Cabo Verde, mas também das outras ex-colónias portuguesas e de Portugal, porque em Portugal tínhamos um regime colonial fascista e também havia resistentes e combatentes pela liberdade em Portugal. E no campo de concentração do Tarrafal estiveram guineenses, que depois vieram para o Gelo de Galinha, e tivemos também portugueses e angolanos e cabo-verdianos que queriam uns a liberdade contra a subjugação, outros a liberdade de poderem escolher os seus governantes e poderem expressar-se livremente. E hoje, 48 anos depois, podemos celebrar esse percurso de Cabo Verde, de Portugal, da Guiné-Bissau e das outras ex-colónias portuguesas. Então, este ano, estaremos a comemorar os 50 anos da independência da Guiné-Bissau, o primeiro a ascender a independência em setembro de 73, e também já no próximo ano estaremos a comemorar os 50 anos do 25 de Abril, também uma data marcante que permitiu a aceleração da independência das ex-colónias e a abertura de Portugal à liberdade e à democracia, e em 2025, Cabo Verde, Angola, Moçambique e São Tomé e Príncipe também estarão a comemorar os 50 anos da independência. Estaremos juntos a comemorar as nossas bodas de ouro. Trata-se de um percurso que deve ser lembrado, mesmo que seja uma lembrança que não fique apenas no passado, mas que nos permita ver os ganhos, os erros, o percurso feito para podermos construir os melhores propósitos quanto a um futuro melhor para todos nós. Também no próximo ano, 2024, estaremos a comemorar os 100 anos de nascimento de Amílcar Cabral. Então, são momentos, datas marcantes para estarmos juntos de novo, em comunhão, e podermos pensar sobretudo como será o centenário das nossas independências. E às vezes é muito bom sonhar, e para podermos trabalhar na realização desses sonhos, não é? Geralmente, quando dormimos, sonhamos,
com o passado, não é? Ou com algo que gostaríamos de realizar. Mas quando sonhamos acordados, sonhamos com o futuro, com o que nós desejaríamos fazer no futuro. Então é bom que aproveitemos essas datas para, muito acordados, sonharmos para os próximos 50 anos. Pensarmos, imaginarmos, desenharmos mentalmente os nossos países na comemoração do centenário. Talvez seria difícil estarmos nessas comemorações, mas deixaremos com certeza uma terra sonhada e uma terra melhor para os nossos filhos e os nossos netos. Bom, a independência de Cabo Verde, que nós comemoramos, em Cabo Verde celebramos a independência com sobriedade. É evidente que em Cabo Verde temos muitos ganhos. Cabo Verde era definitivamente um país improvável em 1975. Juntos conseguimos construir um país. Hoje Cabo Verde é um país possível. Duas razões essenciais. Primeiro, temos a vontade férrea do cabo-verdiano, uma ânsia enorme de desenvolvimento do cabo-verdiano. Cabo Verde quer ter uma terra melhor. Tem sonhado e tem resistido contra a natureza agreste, contra outras adversidades. Costumo dizer que o nosso nome é um paradoxo, não somos nem cabo nem verde, não é? Somos um país muito seco, teimosamente os cabo-verdianos têm resistido a todas essas adversidades e têm construído um país. Cabo Verde de hoje, devemos-lo à grandeza das cabo-verdianas e dos cabo-verdianos. Mas há um outro elemento importante. Também as elites políticas cabo-verdianas, todas elas, independentemente das divergências, e as divergências são importantes, porque o pluralismo é sempre enriquecedor. Todas as elites, de todas as proveniências político-partidárias, têm-se comprometido na busca do bem comum para as cabo-verdianas e os cabo-verdianos. Esses dois ingredientes têm sido importantes para a construção deste país. E hoje, 48 anos depois, somos um país de rendimento médio, baixo, e temos a ambição de chegar mais longe. Conseguimos debelar o analfabetismo, conseguimos reduzir extraordinariamente a pobreza. Os dados apontam para um país campeão no combate à pobreza e também estamos a combater as assimetrias regionais. Nós somos 10 ilhas, alguns ilheus, 9 ilhas habitadas, mas as ilhas que contavam em 75 eram Praia, eram Santiago e São Vicente. Eram as duas ilhas que contavam. Hoje, neste momento, está a decorrer a final do Campeonato Nacional de Futebol na Ilha do Maio. Era improvável em 1975, não é? Entre uma equipa de São Vicente, sim, mas uma outra equipa do Sal, não é? E hoje é possível um campeonato nacional com muito equilíbrio com equipas de todas as ilhas. Se formos ver o campeonato até 75, ou Praia ou São Vicente. Ou Praia ou São Vicente.
O resto era paisagem. Mas também tínhamos dois liceus, Praia e São Vicente. Hoje temos mais de 50 liceus em todos os municípios do país. Saúde. O primeiro curso que o Ministério da Saúde e Assuntos Sociais na altura fez com o apoio das Nações Unidas, em 1970, inícios de 76, foi para as parteiras. Não tínhamos enfermeiros, não tínhamos médicos, então tínhamos que trabalhar as parteiras para as crianças poderem, para reduzirmos a taxa de mortalidade infantil por causa das infecções no parto. Hoje, o panorama é totalmente diferente. Então, viabilizamos um país, construímos um país. Temos desafios enormes. E, sobretudo agora, na pós-pandemia, temos um aumento da pobreza extrema, temos um aumento do desemprego, temos um aumento das desigualdades. Agora, temos que trabalhar para enfrentar os desafios de hoje, não é? Com a mesma vontade, com a mesma determinação e com o mesmo comprometimento das elites políticas e governamentais de Cabo Verde. E ver também como podemos colocar todas as nossas riquezas, todas as nossas, todos os nossos recursos ao serviço do desenvolvimento. Termino dizendo-vos, nos próximos 50 anos podemos fazer muito mais. Temos enormes potencialidades, temos enormes talentos, temos enormes capacidades. Tenho fé e tenho esperança em como nos próximos 40, nos próximos 50 anos podemos ir muito longe. Cabo Verde são aquelas 10 ilhas e os ilhéus. Ultimamente tenho dito que temos que pensar também nos ilhéus, não são só as 10 ilhas. As ilhas e os ilhéus. Mas temos esta enorme diáspora espalhada pelo mundo, não é? Eu ainda não fui a nenhum país do mundo onde não encontro um cabo-verdiano. O cabo-verdiano está em toda a parte, omnipresente, não é? Uma vez fui a São Francisco, nos Estados Unidos, disse, bom, aqui não deve haver nenhum cabo-verdiano. É? Aqui, e ao fim do dia disseram, olha, no outro lado da ponte é possível comer uma cachorra. Então, o cabo-verdiano está em toda a parte. E também é uma enorme riqueza. Se colocarmos todos os recursos de Cabo Verde, e hoje sabemos que temos sol, temos vento, temos mar, se uns podem construir uma empresa de energias fósseis, nós podemos hoje construir uma empresa de energias limpas, não é? Com o solo, o vento e o mar que nós temos, e podemos fazer milagres. E também temos o seguinte, nós temos 4.033 quilómetros de terra, é uma nisguinha de terra, não é? Que por acaso surgiram lá as ilhas no meio do Atlântico, mas temos mais de 800 mil quilómetros quadrados de mar. Não é? Então, eventualmente, devíamos ser Ilhas Azuis, não é? E não Cabo Verde. Mas pronto, quis o destino que fôssemos ilhas de Cabo Verde. Então, vamos construir nos próximos 50 anos as ilhas de Cabo Verde Azul, explorando todas as nossas potencialidades ligadas ao mar, as riquezas enormes que nós temos nesse imenso mar, e construir um país diferente. E eu acho que com a Guiné-Bissau estaremos
também neste futuro, condenados a estar juntos. Eu visitei, na minha última visita com o primeiro-ministro à Guiné-Bissau, estive nas ilhas de Bubá e Rubá. E pude ver a riqueza enorme. Né? Eu nunca sabia que a Guiné-Bissau era assim tão rico. Né? Tem essas ilhas, 80 e poucos, né? São ilhas extraordinárias, não é? E, às vezes, o Criador inventa o paraíso, põe à nossa disposição, só que nos obriga a fazer um percurso enorme para descobrirmos esse paraíso que está à nossa frente. Não, eu tenho certeza que essas riquezas da Guiné-Bissau e de Cabo Verde também poderão ajudar-nos juntos a trilhar esse caminho do futuro para construirmos países mais modernos, mais prósperos e com mais oportunidades para as suas filhas e para os seus filhos. Né? Hoje vocês vamos ter a oportunidade de ouvir a música cabo-verdiana, não é? O embaixador convidou um príncipe para vir aqui e cantar, e espero também que nessas áreas das economias criativas também possamos construir muito em comum para o desenvolvimento dos nossos dois países, Guiné-Bissau e Cabo Verde. Então, muito obrigado pela vossa atenção e feliz 5 de julho.